Pancada vendi, vendo R$1.000 lá na casa. Sete sacos para 10. Banana pipa aí, bacana. Tá bom, papai, eu tenho o melhor daquele. Melhor papai daquele eu tenho. Bora, portanto, aqui abacaxi, mamão do fim, vamos lá. Esse aí, ó, correu sobre dois. Alto preto, tá aí. Alto preto, que tá aí. Eu desconto, ó. Vai ver o telefone dele. Bora, 3 a 5 a verdura, filho. O barulho aí, ó. Dois blocos paga 10. Dois blocos paga 10. Deixa aqui essa parada aqui. Vai de milho? Teve uma época que esse estava, ó,
água de coco e a saúde é água de coco. Thank you.